Olá pessoal, sejam bem-vindos aqui para a nossa grande live, aonde eu vou mostrar tudo para vocês sobre cartas de gestores. Aqui eu vou te mostrar e analisar, estudar 10 cartas de gestores. A gente vai ter depois uma segunda parte com mais 10 cartas de gestores, mas qual é o intuito aqui? É entender como que faz uma leitura de uma carta de gestor, entender o que os gestores estão pensando em relação à economia, estão pessimistas, otimistas. É isso que a gente vai trazer aqui hoje, estão posicionados em Brasil, em Europa, juros, estão confiantes, aumentando posição, então vai ser um bate-papo muito legal, porque a gente vai adentrar a cabeça de 10 economistas que escreveram aí essas cartas de gestão. Então vai ser muito legal o bate-papo aqui de hoje. Eu já vou colocar aqui na tela que já está na tela, análise de 10 cartas de gestores. E quais que eu escolhi aqui? ó, Eu escolhi Legacy, Itaú, Santander, Verde, Dália, Western, Azequest, Capitalo, Ibiúna e Kinéa. Entramos em cada uma delas aqui para a gente poder bater um papo sobre o que, que eles estão pensando. O primeiro que a gente viu aqui é o Legacy, tá aqui, ó, carta Legacy Capital. Então vamos lá. Eu coloquei aqui como só para a gente ter um parâmetro de, das posições que eles estão aumentando, diminuindo. Então, eles aumentaram posições aplicadas em juros, países com possíveis quedas de juros na curva. O que, que eles estão olhando aqui? Ó? Vamos já explorar alguns temas aqui importantes. Deixa eu já pegar aqui. Vamos lá. Vamos explorar aqui. É, País com possíveis quedas de juros na curva. Vamos pegar aqui. Quando a gente olha para cá, a gente pode olhar como que estão a taxa de juros no país. Então, aqui, cada uma delas. E é o que, que eles estão olhando? Eles estão olhando aqui para qual desses países agora está numa trajetória de uma possível queda de juros, aonde eles podem comprar pré-fixado. Porque lembra, ah, se eu quero garantir uma taxa alta, porque os juros vão começar a cair. Logo no Brasil, por exemplo, é um desses países né, que está com oportunidade boa, porque 13,75, uma taxa de juros, vai começar a cair, o mercado já apreciou uma parte, inclusive tem gestora que já não quer mais esse prêmio, porque o prêmio já passou e acho que não tem mais prêmio, eu vou falar também dela aqui, mas eles capturam essa queda. Mas antes disso, eu vou trazer um negócio para vocês que a gente conversou ontem, quem participou ontem viu que a gente falou do comunicado, o comunicado do Banco Central, né? Que ele faz após divulgar a ata. Após divulgar, aliás, a decisão de juros. Então, vamos lá. Aqui, a gente vai colocar taxa de juros curta. Vamos colocar DI 24. DI. Opa! DI 2024, aqui, ó. Vamos colocar um DI 2024. O que eu quero mostrar para vocês? Ontem, eu falei que Deixa eu tirar aqui o Bradesco, deixa eu limpar, que está aqui com, até com de ontem. Olha só, o que, que eu falei ontem? E como que a gente consegue entender o que está acontecendo no mercado? Eu falei que no curto prazo, olha o que aconteceria: a taxa de juros curto prazo subiria. Por quê? Porque o Banco Central não indicou, o mercado já estava falando agosto vai cortar, agosto vai cortar, mas o comunicado não deixou claro que vai cortar em agosto. Então o mercado ficou agora sem saber. Vai cortar, não vai cortar. O que era uma quase certeza passou a ser uma indefinição. Então os juros de curto prazo, que a gente está falando aqui de 24, de 24, a gente está falando de. É, quer ver? A gente está falando de janeiro de 2024, daqui seis meses. O, o mercado falou: não, sai para 13% isso daí. E aí vocês viram que tem casa falando em Selic para o final do ano de 12%, 12,25%. Então, no curto prazo tem esse espaço, só que o mercado ficou mais sensioso por conta do comunicado do Banco Central. Será que vai cortar mesmo? Muito? Será que 13 já é o, já é o máximo? Então, pode ser que no relatório Fox, que vai sair na segunda-feira, pode ter algum aumento da projeção de Selic para o final do ano. Então, é isso que a gente vai acompanhar aqui. Já o longo prazo, vamos colocar aqui um DI 2027, que já é um prazo maior. 2027... Vamos ver o que aconteceu. De 2027 ele teve saiu de 10 e 15, 10, 51 para 10 e 52, 53. Teve uma alta, mas uma pequena alta, não interferindo tanto. Por quê? Porque no comunicado ele deixa claro que vai cortar a taxa de juros, mas quando? Isso que o mercado não está prevendo. Então, se você joga para 2027, você fala: ah, vai cortar juros. Tranquilo. Só não sabe se vai ser em agosto, em outubro, em novembro. Quanto que vai cortar em 2024 e por aí vai. Vai, vai cortar. Então, para o longo prazo, afeta, mas afeta pouco. Então, hoje, é, vocês vão ver que vai ter uma marcação, ou seja, o pré-fixado e inflação, principalmente o pré, eles devem sofrer. Eles devem sofrer hoje com rentabilidade negativa, tá? Deve sofrer com rentabilidade negativa. Então, seu cliente vai ver lá, nossa, eu tinha 100 mil, agora eu tenho 99.800. Foi o que aconteceu. Os juros aqui abriu. Roberto Campos Neto segurou no comunicar a taxa de juros para agosto. Então, isso rebateu no pré-fixado e inflação. Podendo ser até um bom ponto de entrada para quem quer entrar em pré, né? Eu quero entrar em pré, deu uma subida ali. Dá para você. Agora eu vou entrar, agora voltou para 13, então eu vou entrar. Vamos pegar aqui 2024. Que a alta foi maior. Vamos colocar aqui, ó. 2024 saiu lá de 12,995 12, para 13.07. Então deu uma subida mais alta. Logo, pode ser uma oportunidade de entrada em pré-fixado. Ok? Então isso que a gente tem que acompanhar. Por isso que na carta da Legacy, vamos voltar aqui. Tem uma carta mensal com 9 páginas. Que cada carta vai ter algum aspecto importante. Cartas tem ensinar, muitas cartas tem ensinamentos, aonde eles contam uma história, é bem legal. Tem outras que são mais direto ao ponto, que fala mais de posição, então a gente vai abordar todas elas. Vamos lá. Então, ele fala aqui um pouco do que aconteceu, né? Que é, em maio foi um período onde todo mundo estava receoso, né, por conta da, da quebra dos bancos, aliás, do banco que emprestava dinheiro para startups. E aí, durante o período de maio, durante o mês de maio, o mercado foi se estabilizando, foram salvando os bancos, foram. Teve discussão de teto e dívida lá. Tudo bem, passou. Estados Unidos estava mais receoso, deu uma respirada. né? Mas, dados de inflação e atividade mais forte do que a expectativa, fez a curva de juros dos Estados Unidos subirem. Em maio, o dólar se valorizou. Apesar dos 12 meses e até esse mês de junho, por exemplo. É, o dólar está em queda frente às moedas, em maio ele subiu um pouco, porque ah, como teve inflação alta, atividade mais forte, pressupõe que o Banco Central Americano, o Fed, mantenha a taxa de juros mais alta, né? Ele aumente mais as taxas para poder conter a inflação. Isso faz com que o, o mundo, como um todo, compre treasury, né compre o título americano, que está pagando uma taxa maior, é um. É um país com o menor risco, né? um dos menores riscos do mundo. Então, eu vou lá e aplico um tesouro americano, tá? E aí, com a taxa mais alta, fica mais atrativo. Mas Brasil, por enquanto, está até mais atrativo. Você prefere ganhar 5,25 nos Estados Unidos ou 13,75 no Brasil? Essa é a discussão que tem que ser feita, e que os gestores eles olham aqui. Onde que eu coloco mais? Aqui, onde tem mais oportunidade? Então eles vão mapeando isso e buscando as oportunidades. Tá. Aqui no Brasil a gente teve a questão fiscal, né? Que foi a aprovação do arcabouço fiscal menos pior do que era esperado. Então, isso faz com que é, haja um otimismo maior ou, ou menos pessimismo, se pode levar por uma vertente ou por outra. E a inflação abaixo do esperado também foi positivo e a, isso contribuiu com o fechamento da curva de juros. Então, o que é isso? Veio uma inflação abaixo do esperado. O que, que o mercado pensou? Ah, agora o Roberto Campos Neto, lá, o Banco Central. Agora eles vão falar que vão cortar juros em agosto. O mercado já precificou. Falou, agora vai cortar em agosto, porque a inflação aqui, veio menos que esperado. Eles vão colocar isso no comunicado. Não colocaram. Então deu uma esfriada e a curva de juros, que só estava em queda, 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 que a gente viu aqui, ó. Caindo, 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 caindo. Voltou a subir um pouco. Tá? O dólar, como eu falei, se fortaleceu em maio contra a próxima entrou das moedas, mas em julho já está caindo. Os preços de commodities cederam, caíram ali os preços das commodities como um todo, como um reflexo da força relativa da economia nos Estados Unidos e do fraquecimento da atividade na China. A gente sabe que a China compra muita commodity. né? Imagina, são bilhões de chineses no, na China, né? E aí tem que alimentar esse povo aí. Eles compram. Comortes de vários países, principalmente do Brasil. Então, se tem uma atividade fraca, eles consomem menos e as commodities caem. Perfeito. Então, falando, isso era um resumo aqui de como fechou, então, o dólar versus real. Inclusive é a sigla que a gente coloca para avaliar o trade view, né? USD que é dólar, BRL Brasil real brasileiro. Então, em maio caiu 1,4%, ou seja, o dólar subiu 1,4%, mas no ano Aí ah, tem uma queda de 4,3% ainda. Aqui estava 5,06. Agora a gente está negociando a 4,80. Deixa eu ver quanto que está agora neste momento. Vamos pegar aqui cotações de câmbio. Vou pegar aqui um dólar comercial. Está negociando a 4,77. Deixa eu ver aqui. Opa! Não, não quero fazer aqui, não. ó. 477 agora está negociando. Está uma pequena subida de 0,15 hoje. 477. Ok. Então, de, de junho, de 31 de maio para 22 de junho, já caiu bastante. É, os, os DIs, né? Que a gente viu o um movimento de queda de juros de, na curva. Então, olha só. Caiu aqui em maio menos 59 base points. Ou seja, o que é esse menos 59? Vamos colocar aqui na calculadora. É o seguinte, ó. pegar essa calculadora tradicional zona. 11,48 mais 0,59. Ou seja, caiu de 12,07 para 11,48, janeiro de 25. Por isso que o pré foi muito bem em maio. O janeiro de 29, olha só. Olha só o janeiro de 29, que é mais longo, que o pré fixado longo ganhou mais dinheiro estava pagando 12.12 ,12, e caiu para 11,25. Então quem garantiu 2.12 fez um bom negócio lá no dia primeiro de maio, tá? Perfeito lá 30, é, 30 de abril, né? O fechamento de abril. E aqui um pouco do mercado do que aconteceu, SP500, NASA, aqui. Eu não vou entrar tanto em detalhe porque como a gente já está no dia 22, logo logo eles vão atualizar essas cartas e aí a gente faz mais conteúdo focado em cartas específicas. Tá? Que aí a gente já pega ele quentinho, ó. saiu o conteúdo, saiu a carta, você já a gente já grava e faz algo bem legal. Lembrando que lá no nosso grupo, no canal, lá do WhatsApp e do Telegram, eu eu compartilho muitas cartas de gestor. Então, assim que sai a carta, eu já envio para vocês. Eu sei que tem pessoas que gostam mais de uma carta, de outra, mas eu já envio todas ali. Assim que sai, ó, do dia 1, dia 3 dia até o dia 10, sai muita carta de gestor. E aí, eu vou colocando para vocês. Vamos lá, aqui eles fazem um, um, um balanço do, do que aconteceu. E eles vêm para. A maioria deles eles mostram a questão do atribuição de resultado. Que é dentro do resultado aqui de maio, ó, em maio rendeu 2,09. Foi bem, o Legacy Capital BFIC. E aí é, eles mostram aonde que eles ganharam dinheiro. Aonde que eles ganharam dinheiro e aonde que eles perderam, onde eles sofreram, por exemplo, sofreram um pouco um com commodity e por aí vai, tá? Então o que a gente pode ver é que o principal, a principal alavanca deles aqui foi renda fixa. Renda fixa puxou muito bem aqui, puxou 0,90 mais DI. Então aqui, ó, o que a gente pode ver, só DI mais renda fixa deu quase 2%, né? Depois teve aqui o valor relativo e as quedas como um todo. Tá, então, performou bem ali 2.09 pu puxado por pré-fixado. Vamos ver aqui, eles vão falar um pouquinho mais, mas a gente já consegue ver que eles ganharem renda fixa prefixada e inflação, tá? Eles colocam aqui também. Certo? Pronto, vamos descer aqui, ó. Ações, pode ver que ficou negativo porque eles tinham uma parte vendida em ações. Mesmo mesmo com a bolsa subindo, porque o Ibovespa, vamos pegar aqui o Ibovespa. O Ibovespa subiu 3.7 no mês de maio. Mesmo assim, eles perderam que estavam vendidos. Aqui, como está a performance no ano, neste ano, e aqui a performance nos 12 meses. No ano, a DI está puxando muito o DI, né? O DI. Mas eles estão mal no ano, está 2,88 no fundo. E, no, e nos 12 meses, 7,78. Então, estão abaixo. Fizeram um bom mês de maio, se recuperaram, mas eles estão abaixo. É, fizeram alguns movimentos errados aqui da economia, do o investimento. Aí ele fala: cenário internacional à frente. É, nos Estados Unidos, estão olhando para uma suave desaceleração na renda, tá? mas setores ligados à renda com uma desaceleração. É, vamos pegar aqui mais, o mercado de trabalho se mantém forte, a gente já comentou que a taxa de desemprego lá está extremamente baixa ainda, mas são vários sinaizinhos ali que estão demonstrando uma desaceleração da economia e isso preocupa o FED, por mais que o FED ele está com o mandato ali de controlar a inflação, ele tem que olhar muito atento para é, crescimento econômico, e ele é muito mais focado em crescimento econômico do que, por exemplo, um banco central europeu que vai olhar muito mais para a inflação, vai ser muito mais conservador, tá? Mas vamos lá. Então, a gente vê aqui que a inflação, que o, o FED ele utiliza como padrão o PCE, tá? PCE, que a gente fala em inglês, né? PCE, tá? E lá, praticamente estável ali a inflação nesse, nesse indicador. E aí, vamos dizer aqui, ó. Em função dessa resiliência, é possível que o Fed ainda leve os juros uma vez ao longo deste ano, em junho, em uma reunião posterior. O mercado como um todo está falando em, dois, em duas elevações de juros para este ano, mas é uma incógnita se vai subir uma taxa, quando que vai subir. Mas hoje o preço ficado são mais duas altas, tá? A, alega se acha que vai ter mais uma vez este ano ou em junho uma reunião posterior, tá? É claro que eu estou pegando informações. É, de, da Legacy que eles, que eles tinham lá no final de maio, aliás, lá no início de junho, para escrever a carta, eu já estou no final de junho, então eu tenho mais informações que ele para tomar uma decisão, né, ou para falar do mercado. Vamos lá. É, ele fala aqui mais algumas coisas em relação à economia. Fala aqui, ó, olha a questão que eu falei de capturar movimento de, de, de países que estão agora olhando para a queda de juros. Aqui, ó. Os bancos centrais do México, dos Estados Unidos, Nova Zelândia e do Canadá já encerraram, e no caso dos Estados Unidos estão próximo de encerrar a queda na taxa de juros. Que eles fala O ciclo de aperto monetário é parar de subir juros. Aperto monetário é apertar o dinheiro. Vamos travar o dinheiro. Aperto monetário, que é quando mais você sobe juros, mais você aperta o dinheiro. No Chile, e no Brasil, o ciclo já terminou há mais tempo. E o ministro do relaxamento monetário se aproxima. Então, relaxamento, agora o dinheiro volta para a economia, baixando os juros. tá? Ou seja, a Chile é um lugar importante porque eles estão olhando, Brasil, México, Canadá, Nova Zelândia, mas principalmente a América Latina. A América Latina está muito bem, fez uma baita lição de casa quando a gente fala de controle de inflação. Já lá fora estão sofrendo um pouco mais. Nos países do G10. Os bancos centrais da Europa e do Reino Unido devem prosseguir elevando os juros ao longo do segundo semestre de 2023, porque a inflação ainda está alta e não está dando sinal que está caindo. Ou seja, Europa, Reino Unido, que é, e o Banco Central Europeu, devem continuar subindo juros até o final do ano, tá? Até o final do ano. Vamos ver quanto que está a taxa deles aqui, ó. A gente chegou até abrir. Vamos lá. No Reino Unido a taxa está em 5 e subiu esse mês, ó, subiu agora em junho. Estados Unidos subiu em junho também para 5,25. E que mais? Vamos pegar aqui. Aliás, a Estados Unidos se manteve, né? Estou maluco. Se manteve em 5,25 em junho. E no subiu de 4,5 para 5. Canadá subiu de 4,5 para 4,75. Austrália subiu de 3,35 para 4,1 zona do euro subiu de 3,75 para 4. Ó, todos os movimentos acontecendo em junho. Olha só o que está acontecendo aqui. Estão subindo juros na economia. Certo? E aí a gente vê ó, é, a Turquia que subiu bastante juros. A Argentina manteve lá em 97. O Brasil manteve. México manteve 11,25. Ou seja, agora deve começar a cair também a taxa por lá. A África subiu em maio. Rússia se manteve esse mês, Índia se manteve esse mês e por aí vai. Perfeito? Então, esse é o movimento que está acontecendo com taxa de juros. E a África do Sul, que eles colocam aqui, que deve seguir elevando os juros. E a gente vê aqui, ó, subiu de 7,75 para 8,25 e deve continuar subindo taxa de juros a África do Sul. Vamos lá. Na China, o quadro é de crescimento moderado a retirada do viés de alta para a atividade econômica em 2023. A perspectiva de não renovação nos estímulos estabelecidos durante a pandemia vem sumando essas notícias quanto à dificuldade dessa taxa de crédito. Vamos lá, o que está que acontecendo aqui com China? Depois, o período de pandemia, o governo ele pôs muita coisa na economia, ele estimulou, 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 então a China conseguiu se sair bem. Porém, Está acabando esses estímulos e a atividade econômica tá, se está cedendo. Então, o mercado está esperando alguma ação do governo chinês, algum estímulo. Qual o tamanho do estímulo? O que, que ele vai estimular para sim apostar em China? Por enquanto, está todo mundo receoso com China nesse momento. Tá? Vamos lá. E Brasil. Brasil, o quadro de crescimento econômico voltou a apresentar sinais positivos. Ao longo das últimas semanas, a dinâmica do mercado de trabalho vem surpreendendo positivamente. A taxa de desemprego consolida-se no patamar de 8% e a renda real registra crescimento acima de 10%. E aí eu quero trazer o seguinte: o Banco Central ele está olhando taxa de juros alta, ali 13,75%, e está receoso em cortar juros. Um dos motivos é isso aqui. Por quê? Está crescendo. Tá com taxa de desemprego igual, é, baixa. Então o Banco Central fala: caramba, vou baixar a taxa de juros aqui, sendo que tá tendo crescimento econômico. Sendo que pô, o governo já está já demonstrando que vai gastar muito. Essa. o Pessoal, o que eu estou falando aqui é tentando traduzir a cabeça ali do Roberto Campos Neto do Banco Central, do Copom, tá? de preciso controlar gastos. Não posso baixar a taxa de juros, porque se eu baixar a taxa de juros. A tendência no curto prazo é voltar à inflação, é um aumento ali de um consumo mais desenfreado. Então, ele vai olhar muito para isso: de que ah, se, eu, se eu baixar a taxa de juros, as pessoas vão tirar dinheiro, o estrangeiro vai tirar dinheiro do Brasil, e aí o real perde valor. Então, esse, isso é o que pode estar passando ali pelo Banco Central mas a tendência é uma pressão muito forte para que eles cortem a taxa de juros. Eu acredito que em agosto deva cortar taxa de juros mesmo no comunicado eles não trazendo nada referente tem uma pressão muito forte ali para cortar a taxa de juros. Então pode ser que em agosto eu tenha ali uma redução, mas hoje fica uma incógnita, né? Vai ser uma incógnita essa reunião daqui 45 dias para entender o que está que acontecendo, se vai continuar cortando vai começar o corte de juros para, aí sim, estimular a economia como um todo, tá? Além disso, veio o PIB que a gente viu de 1,9, muito forte no, no primeiro TRI, puxado pela safra agrícola recorde, e isso faz com que ah, a economia está andando, desemprego baixo, pô, tranquilo, vou segurar aqui mais a taxa de juros, tá? É, acredita que, alega-se, acredita que vai continuar favorável no segundo TRI, porém, um crescimento de menor magnitude, ok? E estão projetando um PIB para o um ano de 2,2% de crescimento. E aqui fala, a perspectiva segue de que a taxa elevada de juros contribuirá para a desaceleração da atividade econômica. Então, eles acreditam que essa taxa alta que está se mantendo vai desacelerar a economia, o PIB cai. E por aí vai, tá? É, que mais que eu acho que é importante trazer? Inflação vem melhorando constantemente, consistentemente. Isso é importante para o Banco Central cortar juros. E eles têm uma projeção de inflação que eles revisaram, tá saindo de 5,2 para... É, cadê? A de 2023 passada a 5,2 e 4,1. Então, inflação para eles esse ano é 5,2, para o ano que vem 4,1. E olha só... Inflação implícita, a gente aprendeu que a é inflação implícita que é o juros real, né? a diferença a diferença entre taxa de juros é, nominal que é, pode ser a Selic ali menos inflação. Aí eu tenho a implícita no meio aqui. E olha como ele vem caindo, né? Chegou a bater 8% que pô, era uma baita numa taxa. Imagina, você ganha 8% mais IPCA, era isso que pagava. Chegou aqui a 5% mais IPCA, depois subiu em dezembro para quase 7,5% mais IPCA e agora vem despencando. Isso aqui, São Chico, quando você compra um fundo de inflação, você ganha dinheiro aqui. Quanto mais cai, mais você ganha aqui, fundo de inflação. Agora está no momento ó, que está lá embaixo. O prêmio já está menor. E falei, é, tem casa que saiu já, que está saindo porque não quer mais esse prêmio. Ah, ainda é um prêmio atrativo, mas não tanto quanto era antes, né? Isso é importante. Vamos lá. Aqui ele traz um pouco da questão política e tramitação fiscal. Eles acreditavam, né, que ó, o Banco Central deve dar início às quedas de reunião do Copom em agosto também, que era o que estava dado né, pelo mercado como um todo. E aqui o posicionamento, que é o que... E, e daí, né? Falou da economia e tal, e daí? Posicionamento em linha com o cenário discutido, temos buscado oportunidades para estabelecimento e ampliação de posições aplicadas em juros. A gente está aumentando a, a aplicação em juros em países onde a combinação entre fundamentos econômicos e apreciamento de caia de juros nas curvas nos parece atrativa. Ou seja, alguém um, um país que está com fundamento sólido econômico, com PIB legal e está no momento de a curva de juros caindo. Logo, tem um bom potencial para comprar uma taxa alta e ganhar dinheiro a partir do momento que essas taxas comecem a cair, que foi o que aconteceu com o Brasil. Ainda tem uma oportunidade. É, então posições em long short em bolsa externa, que a gente aprendeu ontem, é né, também long short, que compra e vende ativo, você diminui muito o risco, né? Você compra e vende uma ação, você diminui o risco e tenta ganhar na diferença de um do um e o outro, tá? E eles zeraram a exposição em bolsa, né? Brasileira, vendida. Então estavam vendidos, ou seja, acreditando na queda da bolsa brasileira, agora falou: não, tranquilo. Agora os, os juros vão começar a cair. Os juros caindo, as pessoas vão para a bolsa. Isso é, isso é dado, né? Isso é uma correlação que eles têm, uma correlação negativa bolsa e juros, que é quando os juros começam a cair, a bolsa sobe, e vice-versa. Perfeito, então aqui um resuminho do Legacy, aqui um pouco do histórico do fundo, como que ele está aqui no, no, no ano, então eles estão, é, esse ano está com 54% de CDI, apanhou em março e abril, ou seja, estava na direção errada ali, agora acertaram bem a mão 2.09, e aí tem esse, esses movimentos aqui. Primeira carta Legacy, vamos para a segunda, aqui eu trouxe a Inflação e gostei bastante desse gráfico, para ver ali o histórico, e o um momento que está, está no momento recorde desde 2021 de inflação implícita. Itaú. O Itaú tem uma carta bastante extensa, tá? Bastante extensa, que essa carta é de cenário econômico. Eles têm outra de recomendação, mas aqui é de cenário econômico. E aí, aqui, eles trazem um pouco de Europa. Isso aqui, pessoal, serve para é uma entrevista? Essa é uma das melhores cartas. Essa aí do, do Sander, que eu vou trazer para vocês são cartas boas que traz ali o cenário de acordo com o que você passa para o cliente. Cliente, a Europa está assim, China está assim, Estados Unidos está assim, cenário global como um todo está assim, Brasil está assim, inflação, juros. Então é bem divididinha bem divididinho aqui a carta deles. É bem legal de você sempre ler. Por isso quando eu enviar a carta de cenário econômico do Itaú, para para ler que tem ali informações importantes, tá? Mas vamos lá. Que, que eles estão falando primeiro? Do Banco Central Europeu. É, eles falam aqui da taxa de juros. Então, em maio, o Banco Central Europeu elevou as taxas de juros deles em 25 basis points, chegando aqui a taxa de depósito a 3,25%, de empréstimo para 4%. E olha o que os membros do Banco Central estão falando: ó. segue sinalizar a necessidade não apenas de altas adicionais nos juros. Mas também de sua manutenção em níveis elevados até o fim do ano. Então é, vai subir juros vai manter assim até o final do ano. 2024 a gente discute. 2023, o bicho vai pegar. Aí 2024 a gente discute. Tá? Então pode esperar o que a gente chama de um banco central mais rock, ou mais pensando em taxa de juros alta. Ok? A gente vem para a China aqui. Ele fala do sinal de aceleração. Depois do primeiro tri bom, um segundo tri que deve desacelerar. E aqui é a situação coloca pressão sobre as autoridades chinesas para adotarem medidas adicionais e estímulos, especialmente ao setor imobiliário que continua mostrando sinais de fraqueza. Então o que tal tá, trouxe aqui é o que vários gestores estão falando. Vamos ver o que a China vai mostrar para a gente. Eles estão esperando Por quê? é o histórico da China, é o histórico do governo está sempre lá injetando estímulo. Então, dinheiro, condições, estímulo, estímulo, estímulo. Então, quando começa a cair o mercado, China vai por estímulo lá para a gente movimentar a economia. Então, o mercado está esperando esse estímulo da China. E o Itaú concorda com isso aqui na carta. A gente vem aqui para Estados Unidos. Eles falam que ó, o núcleo de inflação segue elevado, ou seja, há uma preocupação com inflação. Se a atividade econômica está forte nos Estados Unidos também, Tá. É, a criação de vagas segue sólida nos Estados Unidos. Então, o Fed está analisando. Tem fatores ali que mostram uma pequena desaceleração, Tem fatores que mostram que a economia está muito robusta. Então, o banco central está analisando dado por dado para entender qual movimento ele faz. Então, ele se manteve em 5,25 nesse mês, né? Nessa última reunião lá, lá atrás ele tinha aumentado 25 basis points também. Manteve a alta agora parou. E o, banco, o mercado agora está esperando mais uma ou duas altas. Tá? Alguns, a maioria fala em duas, mas a discussão é uma ou duas altas para este ano. Nesse contexto, a discussão sobre o fim ou não do processo de alta de juros deve ganhar força até a reunião de junho, que foi aconteceu. E esse, ele manteve ali a taxa de juros no patamar, mas indicou que deve continuar subindo. Então, a medida é. É, Banco Central Europe... é, Americano, que é o Fed, vai continuar subindo juros. E isso fez até o, o dólar de uma, da, é, os Estados Unidos falar, aqui a taxa de juros vai ser alta. Bem para a minha economia que é muito boa, tá? Então esse é um contexto um pouco diferente que aconteceu no mês passado, então a gente lá em maio. Vamos lá. Cenário global. Cenário global. Opa. De, de forma geral, o cenário internacional segue marcado pela persistência inflacionária. Então, a gente está vendo que a inflação não está cedendo na Europa, nos Estados Unidos, e aí a taxa de juros vai se manter alta por lá, diferente aqui da América Latina. Tá? Aqui, o risco, aqui a gente está num cenário melhor, e por isso que o Brasil está com o real mais valorizado. A gente está com uma expectativa boa das pessoas olharem, dos estrangeiros olharem para o Brasil e falar: caramba, o Brasil é um bom lugar para colocar dinheiro hoje olhando para a parte econômica, não vai entrar aspecto político aqui, mas a parte econômica está indo muito bem. Então, está tranquilo, teve a discussão do arcabouço fiscal que valeu muito para esses dados positivos. Além, é claro, da divulgação do PIB muito bom e eles estão projetando um PIB de 1,4 para 2023, mas deve aumentar, ou já deve ter aumentado isso aqui após a, as divulgações foram feitas. Inflação. Ele acredita que deve fechar em 5,8 para este ano, acima do teto da inflação. Então estão vendo ali que é, a, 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 o IPCA, né, a inflação, ela está cedendo, está caindo, mas deve subir um pouco no, no final, tá? Mas mesmo assim muito baixo em comparação com os últimos anos, né? Vamos lá. Que foi, ó? A gente viu a queda dos preços de commodities. A gente viu já no relatório da Legacy falando sobre isso, né? Da China comprando menos, diminuir ali os preços das commodities, então queda de preço da commodity. Isso claro, diminui a inflação no Brasil, porque o Brasil é um exportador nato, né? Tá aqui perfeito. Vamos lá. Então, o que tá feito? Juros. O Banco Central tem mantido uma postura cautelosa, Reforçando que a política monetária deve ser paciente e serena, especialmente em ambiente de expectativas de inflação desancoradas. Adicionalmente, as discussões acerca de uma eventual mudança na meta de inflação podem ganhar força. Assim, A que os corte de juros não é iminente. Não é iminente. Então, Itaú já posicionou aqui. Em junho não, iria cortar e aí esperar agosto. Então, já estavam nesse cenário aqui. Itaú está neutro em bolsa brasileira. tá? O Itaú. Dá para ver que na, na carta aqui não está tão otimista assim com a economia. Seja um PIB, uma, uma divulgação de um PCA um pouco maior, de um PIB um pouco menor, de o, o Banco Central não cortar tanto os juros quando o mercado acredita, ou seja, está neutro em bolsa. É, aqui, ó a renda fixa local. As incertezas parecem ter diminuído, o que tem trazido algum alívio para os preços de ativos locais e um ambiente externo mais favorável para os mercados emergentes. E aqui. Por isso, eles aumentaram a alocação em renda fixa, optando por juro real, que é a inflação implícita. Então, olha só, a gente já consegue ver, ó, eles, estão, eles aumentaram a posição aqui, ó, nessa, em inflação implícita, que a gente viu o gráfico. Ó, aumentaram a posição aqui em inflação implícita, ou seja, aplicando em juro real, aumentando essa exposição em juro real. É, o contexto econômico atual ainda não permite. Redução de juros com credibilidade, com credibilidade no curto prazo. Então, não acredito em corte de juros no curto prazo, mas sim olhando mais para o longo prazo, principalmente na segunda metade do ano. Tá? Então, na segunda metade já entra agosto né, também. Então, já tava, isso aqui ainda não tinha sido a reunião de junho. Aqui, um pouco das projeções do Itaú, indicadores. Renda variável internacional, também há uma cautela. A Europa tem a questão da guerra da Ucrânia, que, que gera incerteza. E aqui ele fala um pouco também sobre renda fria internacional. A agenda é legal você anotar, porque a agenda aqui, por exemplo, de junho, você consegue saber quais são os indicadores que podem gerar impacto. Então, é legal que eles resumem bem qual que pode gerar o um impacto nos seus investimentos. Agora sim vai fazer todo sentido, porque eu vou puxando o fio. Ó. Por exemplo, hoje, é, dia 21, teve decisão de juros. Pô, vai afetar todos os juros, igual a gente viu, que subiu por conta da decisão do Banco Central. Dia 27 tem IPCA 15. Então, se a inflação vir, vir alta, pode jogar mais pressão para o Banco Central manter a taxa de juros alta. Mas se IPCA 15 vir embaixo, abaixo do esperado, pô, mais uma pressão o Banco Central diminuir a taxa. Dia 27, então. Aqui cinco dias vai ter ali algo para para mexer com o mercado, seja para baixo ou para cima. Mais de 27, IPCA 15 vem abaixo do esperado. Pô, banco central, olha aí ó, de novo mais um dado aqui para você cortar juros. IPCA vem acima do esperado. Pô, banco central tá certo. Esse, essa inflação está persistente, está voltando a subir. Vamos tomar cuidado. Então olha como um simples indicador pode mexer com os fundos dos seus clientes, né, os investidores. Aqui também fala um pouco da, do dólar, tá? Mas eles estão olhando, de uma forma geral, espaço pa, para a valorização do real no médio prazo. Aqui estava em R$ 5,00. A gente viu, né? No final de maio, estava em R$ 5,08 ali o dólar. Já caiu esse mês. Estava batendo ali R$ 4,77. Dito isso, eu fiz um resumo aqui do que, que eles estão olhando. Aumentar a posição em juros real, que é a inflação implícita, que é IPCA mais juros. Alocação abaixo de neutra para pré-fixado. Então, pré-fixado, eles diminuíram ali, ó. Abaixo de neutro. Estão mais confiantes na inflação implícita. Até porque no pré-fixado, vocês viram que ele está ali. Ah, vai cortar juros, mas não está com o cenário ideal. Então, estão nesse posicionamento. Acima de neutro para bolsas de mercados emergentes. tá Quando a gente olha para os mercados emergentes ali, eles estão acima de neutro. Neutro para tesouro americano. Acima de neutro para títulos com grau de investimentos e neutra para high yield, tá? Então vamos lá. Isso aqui são dois termos legais para a gente aprender hoje. Deixa eu pegar aqui o bloco de notas. Olha só. Então a gente tem aqui o investment grade, que é país com grau de investimento, e tem aqui o high yield. O que significa high yield? Significa taxa alta. Então é o seguinte, você vai aplicar nos Estados Unidos, pô, tem um tem investment grade lá. Mas a taxa é alta? Não, a taxa é baixa, por isso que um é, ta um é taxa alta, é taxa baixa. Você vem do Brasil, o Brasil não é grau de investimento, então é taxa alta. Tá vendo aqui, ó, high yield, taxa alta. Então, investment grade são países mais seguros, bancos mais seguros, aonde você vai ter uma taxa baixa porque tem menos risco. E por isso que um chama Investment Grade e o outro chama High Yield. Ah, eu quero para High Yield. Você vai buscar risco. Então, o Itaú está risco para... É, aliás, está neutro para risco maior, para taxa alta, mas está acima do neutro para taxa baixa. Estão olhando mais segurança. Ganhar um pouco menos, mais ter segurança. Já tem outra gestora que não está olhando assim, não. Está olhando até para o raio demais. Então, olha que legal. Espaço para valorização do real no médio prazo, como eu falei. Porém, eles veem mais oportunidade em renda fixa. Até porque a gente tem que tomar cuidado que a gente fala: compra dólar. Tem que comprar dólar. Dólar vai subir e tal. Vai até subir. Só que os juros no Brasil é muito alto. Tem muita oportunidade de juros. Seja em renda fixa, seja o DI, seja em pré-, mas vamos lá. Você vai lá e compra R$100 é, em dólar, tá? E o dólar, de fato, ele sai de R$4,80, agora comprando hoje, né? 4,80 para R$5,10. Subiu, né? Subiu para R$5,10. Então, teria que comprar e dar R$5,10 vender, para poder embolsar o lucro, se for o caso, Aqui no Brasil, no juro, você põe 100 reais e no final do ano, a gente está falando aí de um juros de pelo menos 10, 12, você vai ter 112 reais. Você vai ter aqui 12%, pelo menos, se for um pré, inclusive, você vai ganhar, vai ser 112 reais. De 4,80 para 5,10, vamos ver quanto que foi o ganho aqui. Deixa eu pegar. Vou pegar aqui a HP. Então vamos lá, deixa eu zerar. Então de 4,80, de 4,8 para 5,1, 5,1 delta por cento, o aumento de 6,25. Então aumentou aqui 6,25. 25%. O que teria aqui 106,25. Mas o que eu quero dizer aqui para vocês é que o risco do dólar é mil vezes maior do que risco de juros. Então, se eu quero entrar em dólar, eu compro aqui um tesouro americano, eu compro uma ação, por exemplo, um, uma ação da Microsoft, e aqui compro a ação da Microsoft, da Apple, pode ser. Mas comprar o dólar só por comprar, eu tenho que ter algum objetivo em mente. Ah, eu, Fábio, eu vou viajar daqui três meses. Beleza, é um objetivo, porque aí você já trava o valor do dólar hoje. Se ele oscilar muito, você está tranquilo. Tá? Ah, mas para investimento eu não concordo muito por conta disso. Ou então, só se você tá olhando muito para trading. Que é pô, vou aproveitar 4,80. Se der 5,10 eu vendo e faço o trade. Beleza. Só que é um risco maior quando você põe um trading. Um fundo focado em trade, multimercado trading, vai fazer isso. Um fundo de juros e moedas vai fazer isso. Vai olhar ali onde dá para ganhar dinheiro. Mas para quem faz um asset allocation pensando principalmente em longo prazo, acaba não sendo uma ótima oportunidade, tá? Por conta dos riscos que eu falei. E ele está com uma alocação acima de neutra para euro/dólar canadense, dólar australiano contra o dólar americano. Então, ó, euro deve se valorizar frente ao dólar, dólar canadense em frente ao dólar americano, e o dólar australiano em frente ao dólar americano. Então ele está se posicionando dessa forma aqui o itaúzão. E aqui um pouco das projeções do Itaú. Muito legal essa carta do Itaú. Vamos para a carta do Santander, que é uma carta muito legal também. Que é uma carta mensal, né? Carta mensal de junho. E aí eles fazem, fazem um resumão aqui legal. Ciclo de alta de juros provavelmente encerrado em maio, ou seja, já caiu um pouco por terra aí, isso. Vai ser difícil, né? Não subir mais. Nível restritivo dos juros dos países desenvolvidos provocando a aceleração da atividade da inflação à frente. Ou seja, deve manter os juros altos, países desenvolvidos, como a gente está vendo. É, fizeram alguns ajustes aqui de projeção, aumentaram a projeção de crescimento, diminuíram a de inflação. E cenário para a Selic mantido com cortes a partir de novembro. Olha só. Hum, aí, ó. Então, eles acreditavam que os juros seriam começar a, a cair em novembro, mas com chance de início mais cedo. Ou seja, estão vislumbrando cenário mais longo prazo para corte de juros. Vocês viram que a Legacy falou, agosto deve ter corte, Santander, ó, novembro. E os dois não tiveram acesso à carta que a gente teve por conta do, do período, né? Então, Santander deve, é, pode ser que Santander acerte isso, porque é um movimento que, é, que já era dado pelo mercado e agora está nessa, nessa conversa. Então, vai depender de como vinha o IPCA, vai depender de alguns dados novos para saber se vai cortar em agosto ou não. Mas hoje já não é uma certeza, como foi muito tempo para muitos. Então, olha que legal. Eles trazem essa isso aqui, que eu gosto bastante, que a Western faz isso também. Que é o que eles achavam o que eles fizeram, qual foi o resultado? Para quê? Para que você entre na cabeça do gestor. O que, que o gestor acha? Tá, ele acha isso da economia, mas o que, que ele fez? Ai, qual foi o resultado, né? Então vamos lá. Eles estavam para a renda fixa com uma visão neutra. Para o Brasil, né? Renda fixa Brasil neutro. Globalmente, o ciclo de aperto de juros nas economias desenvolvidas parece se aproximar de seus estágios finais, porém, distante do cenário de corte. Ou seja, estão subindo, alguns já não vão subir mais, mas corte, ixi, isso aí vai demorar. 2024. No Brasil, a melhora da inflação e a desaceleração da economia propiciavam um ambiente mais favorável para a queda dos juros. Porém, limitado pelas expectativas de inflação ainda distantes da meta. Que é, vai cair vai cair os juros, só que a cabeça. E o, o Santander também é um banco é, espanhol, então ele vai ter uma cabeça próxima até do Banco Central Europeu. Ele falar, caramba, tem que controlar essa inflação aqui. Ó. Legal, ó, vai cortar juros, só que ó, pô, a, a inflação está longe da meta. Você, você quer baixar juros agora? Vamos esperar um pouco mais para chegar perto da meta. Então, tem essa discussão. O que, que eles fizeram com isso? Durante o mês, optamos por manter a posição aplicada em pré, e adicionaram uma posição aplicada em juros reais né, com caráter tático e baixo consumo de risco. Ou seja, fizeram igual o Itaú, né? Os dois fizeram movimentos iguais. O pré, os dois mantiveram. É, e o Itaú até um pouco abaixo de neutro. E os dois aumentaram a posição em juros reais. Foi um movimento bom isso daí. Ó, até que deu aqui, ó, positivo. A queda das curvas de juros nominais e reais beneficiou nossa estratégia aplicada, resultando em ganho durante o mês. Então, taxa nominal é a taxa cheia. Por exemplo, SELIC é taxa nominal, 13,75. Taxa de juros real, eu tiro o IPCA e eu fico com a taxa que eu coloco realmente no meu bolso. O que é juros real? Juros que eu vou colocar realmente no meu bolso. Não entra nada, eu ganho 10 de juros e ter 5 de inflação porque metade dos juros que eu estou ganhando estou devolvendo para os preços mais altos, tá? Então foi bom para os dois, principalmente aqui em inflação que ele aumentou a exposição dele. Bolsa. Para a renda local variável estavam neutros. No campo internacional, cenário desafiador com expectativa da desaceleração por conta dos juros que estão altos e aumentando lá fora, então deve diminuir a atividade econômica. Juro alto, inflação resistente, resiliente. É, localmente, lá no, aqui no Brasil, o nível do preço da bolsa está atrativo, mas o custo alto de crédito impacta o lucro da empresa e possivelmente carga tributária. Ou seja, está barato os preços de bolsa, porém, as empresas estão sofrendo com juros altos. que ah, Como que eu me financio? Como que eu aumento o meu estoque? Como que eu vou investir? Por exemplo, eu estou aqui na escola, eu quero abrir mais um andar aqui na escola. Pô, não tenho esse capital, vou no banco. Eu preciso financiar aqui para poder ampliar o espaço aqui para poder vender mais. Sei lá, Tá muito alto os juros, então o poder de financiamento diminui. Vou pagar muito caro, depois vou ter que vender para o mercado muito caro, porque tá altos os juros. Então, por mais que o preço esteja baixo, o custo é alto ainda, por conta do crédito. Então, ó, em maio, optamos por seguir com posicionamento abaixo do ponto neutro nas bolsas globais e neutro para local. Então, eles estavam mais sensíveis com bolsas globais do que é, Brasil. Em relação à seleção dos ativos, que uma coisa é bolsa, e aí envolve todos os ativos, por exemplo, no caso aqui o Ibovespa, e tem a alocação. Né? É bolsa, mas eu estou olhando só para bancos, por exemplo. Aumentaram a exposição em companhias mais sensíveis a juros e mantiveram a alocação menor em empresas exportadoras. Então, olha só, o que eles estão vendo aqui? aumentando a exposição em companhias mais sensíveis a juros. Ou seja, são, econom... são as empresas que mais sofreram com juros altos. Então, a empresa sofreu muito com juros altos. À medida que os juros começam a cair, ela consegue se dar bem. Então, as empresas que dependem muito da atividade econômica, de financiamento e por aí vai. São empresas que podem se beneficiar agora com o movimento de queda de juros. Tá? Isso foi ligeiramente negativo. Na parcela internacional, a visão cautelosa, para o índice global, teve efeito desfavorável, porque lá fora as bolsas subiram. E no local teve impacto ligeiramente negativo, a, é, resultando em retorno levemente abaixo do Ibovespa. Então, eles escolheram ações erradas que perderam um pouco para o Ibovespa. E lá fora está um pessimista e vê a bolsa positiva. Então, no final, foi ligeiramente negativo a ideia deles. E para câmbio? No câmbio, visão neutra. De um lado, o diferencial de juros entre Brasil e Estados Unidos deveria fortalecer o real frente ao dólar. Ou seja, eu vou mostrar até um gráfico para vocês aqui, uma das cartas, mas Estados Unidos com uma taxa de 5,25, Brasil 13,75. A gente joga para 10 anos a diferença da taxa são altas ainda entre uma e outra, ou seja, mais investidores vão comprar taxa brasileira, mandar mais dinheiro para o Brasil, o real se valoriza à frente ao dólar, tá? Mas, incertezas no campo fiscal poderão limitar o movimento e exercer pressão negativa sobre a moeda brasileira, tá? Então, eles continuaram com a exposição limitada, com posições táticas, ou seja, então, a gente fala tática é muito, estrat é muito estratégica, não né? estratégica a longo prazo, tática é curto prazo, trade, vamos ganhar aqui, ó, Aqui é a tática, hein? Vamos ganhar o jogo aqui, ó. Ganhar o jogo, tática. E aí põe a tática ali de... Vamos ficar mais comprado aqui em real versus o dólar. Então, eles estavam apostando no real versus o dólar. É, eles... Foi ruim, né? Porque em maio o dólar se valorizou frente ao real. Foi pouco. Geralmente negativo também. Se eles mantiveram essa posição, se deram bem. Porque esse mês o real está dando um show no dólar. E aqui fala um pouco a posição anterior e a posição atual. Então eles explicam qual que é o racional. Ó, segui, é, renda fixa doméstica, visão neutra. É, o ciclo de aumento de juros está no seu estágio final e não antevemos cortes neste ano. Então, 2024 esquece corte de juros lá fora. Inflação alta, mercado de trabalho é, resistente, resiliente. E por aí vai. Crédito privado também, a é visão neutra. Bolsa local. Ele fala um pouco do porquê que ele acredita ó, no cenário internacional, apesar do curto prazo mais positivo. Os fundamentos ainda apontam para um cenário desafiador, os juros elevados trava a bolsa, né? E, e esse é o receio do, do, do Santander. E aqui, ó, vamos ver se eles mantiveram no câmbio. Permanece a visão neutra para o lado positivo, o diferencial de juros. Tal, então eles mantiveram aqui. vendo que eles pegaram essa parte aqui e mantiveram lá da carta anterior, do que eles achavam, né? E continua. Então, mesmo tiveram mantendo essa posição, estão ganhando dinheiro aqui com o real frente ao dólar. Vamos lá. Aqui um pouco sobre o que, que o Fed tem feito. Aí vocês vão ver, a partir é que vocês vão lendo as cartas, muitas coisas casam. E o legal de casa é: caramba, você tá entendendo o que está acontecendo com o mercado. E aí, quando você conversa com o cliente, você pode usar os dados de carta de gestor. Mas vai estar na sua cabeça. Porque se você lê quatro, cinco cartas que os gestores estão falando a mesma coisa, vai ficar muito forte a opinião. Aí, se o cliente fala, ah, você acha que os Estados Unidos vai subir juros? Fala ah, Quando a gente olha para o mercado, a gente vê algumas mais instituições, como Itaú, tal, o falando com a taxa tal, a gente vê, mas a grande maioria de gestores já aposta numa taxa muito maior. Mas eu acho que vai subir, por exemplo. Então o que você faz? Tudo que você coloca dados, você mostra para o cliente que você estuda e a opinião fica muito mais forte. Você pergunta, Fábio, você acha que o dólar vai subir? Eu acho que vai. Opinião fraca, né? Frágil. Eu acho que vai. Fábio, você acha que o dólar vai subir? Ó, analisando o mercado, a gente olha algumas instituições falando que o dólar vai ficar em quatro, vai ficar em cinco reais. É, no final do ano, mas a gente já vê várias casas, a grande maioria das casas, já falando de um dólar a 4,90 para o final do ano, e eu acredito que vai acontecer esse cenário aqui por conta disso, disso, disso. Caramba, Fábio, estuda, hein? É isso. Então, quanto mais carta de gestores eu leio, mais embasamento eu tenho. E é rápido, se eu pegar uma carta por dia, tá ótimo. Aí você pode pegar a carta, pega um caderno, escreve ali os principais pontos da carta, igual eu fiz aqui, ó, com o Santander, pode ser isso aqui renda fixa, visão neutra, manutenção de pré e aumento de inflação, crédito privado neutro, bolsa neutro, Brasil e abaixo neutro para bolsas globais e câmbio visão neutra. E aqui um pouco das projeções do Santander. Então, vendo aqui a carta, a maioria está em posição neutra, mas eu vou entender aqui nas nuances o que eles estão achando da economia, tá? Os juros continuarão com efeito restritivo e aí crédito mais apertado o que mais que eles falam aqui o Banco Central daí promover entre uma duas altas de 025 para ficar entre 3,5 e 4. inflação tá, tá persistente lá e estão vendo ali um cenário desafiador bastante para Europa assim como é, o Itaú também está vendo né é, Cadê Economia brasileira, ressaltou ali o PIB forte do final do ano, puxado pelo agropecuário, a expansão. A gente já teve uma aula só sobre isso, muito legal também. E eles estão mais positivos com o PIB, ó. estão falando de PIB de 2,2% para o final do ano. Então, estão mais positivo. E inflação diminuíram para 5,4%, de 6,4% para 5,4% neste ano, e 4% para 2024. <laughs> Aqui fala um pouco da meta de inflação para 24 e 25, né? E 2026 ainda vai ser estabelecida. Então, o mercado como um todo está vendo ali, o Banco Central, ele vai querer cumprir a meta? Então, ele vai ter que ser restritivo. Vai ter que cortar, mas cortar ali com cuidado. E aí, seguimos com a expectativa de corte de taxas que iniciadas no quarto trimestre. Mas reconhecemos a chance de o processo ser iniciado antes. Então, o Standard já achava que em agosto não vai ter corte. Só a partir de outubro para frente. No caso, novembro, né? Que eles colocaram. Então, eles já estavam vislumbrando esse cenário para fechar a Selic em 12.75 no final do ano e 10.25 para o final de 2024. Você precisa desbloquear o telefone. Uma água. E aí eles têm. Você quer entender mais de fundos? Eles têm um podcast. Você pode ouvir aqui o Cleiton Carlist e Michele Lawand. E aí você ouve ali no caso um episódio sobre infraestrutura. Se quiser aprofundar mais, tá? E aqui eles também falam um pouco do, de algumas probabilidades, né? Cadê? Falou um pouco do arcabouço fiscal. Então eles observam queda ao longo da curva de juros locais. Então eles estão positivos ali com queda de juros para os próximos anos. Já os juros futuro caindo. Para crédito privado, a versão a risco diminuiu para títulos com maior qualidade creditícia, estando em queda dos spreads de crédito. Ou seja, é a mesma coisa que a gente viu no, no Itaú, né? Diminu risco diminuiu para títulos com maior qualidade creditícia, ou seja, investment grade. Crédito que tem ma maior rating, ou seja, mais qualidade, se deu bem. Tá? E aqui um pouquinho mais sobre os juros. Juros nominais, olha o que aconteceu aqui no cenário. Então juros nominais, que é o cenário de maio, já caiu bastante, ó, que é esse essa, esse vinho aqui, ó, Então, caiu para 11, subiu um pouco, então pode ser uma oportunidade de entrada. Aliás, para janeiro 29 está em 11.30. Chegou a estar lá em abril é, em 12,5, lá em dezembro de 22 estava, aliás, 12,5, lá em abril estava em 12. 12 meses, 12 pontos, alguma coisa. Então, está caindo. Janeiro 29, janeiro 27, é o que está mais baixo. Então, está ali abaixo de 11%. São oportunidades de entrada, mas o prêmio já passou bastante. Né? Ainda tem, mas menos que antes. Juros reais, também, quando a gente olha para o longo prazo, tem ali uma taxa alta, mas se a gente olhar para o vinho, ele está mais abaixo aqui. Então, a gente está no movimento também de menor é, de uma taxa menor que a gente chama de implícita, né? Você vê que um lugar fala em inflação implícita, outros juros reais, aí é, acaba confundindo, né? Aqui os indicadores ambima que a gente viu ontem, né? ImaB, inflação, IRFM pré, ima geral, todos. IMA B5 é, NTN-B com mais de cinco anos, NTNBs longas e CDI. E aí é que fala que a variação mensal foi baixa, por exemplo, do IMA-B é, para cinco anos. No mensal, mais 12 meses, está ali da tá alta, né? E por aí vai aqui alguns dados para corroborar o que eles estão pensando. Um pouco de bolsa no Brasil, a Ibovespa reagiu positivamente à queda de juros futuros, ou seja diminui juros, aumenta a bolsa. Sentimento mais positivo com o arcabouço fiscal passando ali com, com um cenário menos pior do que se esperava. Mas eles estão com um posicionamento cauteloso, e aqui um pouco do gráfico de Ibovespa. E aqui os setores, né? Que foram bem na variação mensal. O setor de consumo subiu forte. O setor financeiro foram os que puxaram mais a bolsa. Mas o consumo nos últimos 12 meses está sofrendo bastante, assim como materiais. Vamos lá. E por aí vai. Aí o resumo dos indicadores financeiros: como eles se comportaram no mês, nos 12 meses e no ano. Como está que que tá acontecendo com cada, um, cada uma das moedas. Juros brasileiro, o que aconteceu? Quanto caiu? É, o índice de renda fixa, MAB, b 5 RFM quanto cada um se comportou, né? commodities petróleo. O petróleo caiu 11%. O ouro caiu 0,92%. Tem bastante é, casa, gestora que compra um pouco de ouro, compra de petróleo. E aqui as projeções de economia do Santander. Vamos lá, agora a gente vai para o verde, né? O verde. Então, o verde aqui é tem uma carta mais sucinta, aonde ele já vem aqui com o resultado, que ficou abaixo do CDI. Em 2023 ele está apanhando. E ele fala onde ele teve ganho e aonde ele teve perda, e explica um pouco sobre a economia. A gente olha para o Stuberg, ele tem, é, que é o, o, o gestor, o CEO da Verde. Todo mundo olha a posição dele, porque passa disso aqui, olha o histórico dele. Até fiz questão de colocar. Desde 97 tem esse fundo e tem um histórico acumulado do fundo de 22.029 de rentabilidade acumulado no fundo o CDI foi 2.700 ou seja bem mais que o CDI então ele tem algo a, a ensinar e o mercado sabe disso então por isso que o mercado acompanha ele muito perto né? acompanha ele e o time dele todo muito próximo e aqui um pouco aonde ele ganhou dinheiro aonde ele perdeu mais resumidamente quero trazer para vocês aqui o seguinte ó Ganha em ações brasileiras, 20% aplicado em ações brasileiras. Eles tentam ganhar ganharam em ações brasileiras. Ganharam operações de juros nos Estados Unidos. É, pequena exposição em Bolsa Global. Mantiveram posição em inflação implícita, juro real. Tem posição em ouro e petróleo que eles mantiveram. Compraram inflação nos Estados Unidos, estão comprados. Aumentaram posição em crédito high yield global, olha só. Itaú e Santander falaram que estão mais no investment grade lá, né? Aqui já é mais raio Eu quero um título mais menos conservador mas que vai pagar mais e mantiveram posição em crédito local e aqui o histórico do verde mas vamos lá quando eu olho a carta do verde a gente vê o seguinte a gente vê que eles estão um pouco ali pessimistas com o que vai acontecer com com a economia como um todo tá que é essa parte que é legal nos parece perfeito demais Diante da quantidade de aperto monetário que foi colocado no sistema econômico nos últimos dois anos, tá? Então, ah, legal, está acontecendo, mas será que vai dar esse resultado mesmo? Então, a gente vê que eles mesmos já colocam ali que, pô, parece perfeito demais, tem que tomar cuidado com isso. E aí fala um pouco do Brasil, até pelo tamanho da exposição que eles têm em bolsa local, já estão um pouco mais otimista, né? O Brasil vem em maio, uma precificação mais construtiva do mercado, Falou do arcabouço fiscal, que foi bastante positivo, crescimento do PIB, inflação surpreendendo para baixo. E aqui, eles falam, ó, os contornos estão bem estabelecidos para o início do quarto de juros em agosto, provavelmente. E aí eles falam um pouco, ó, isso tem efeito, tem feito com que o mercado, mais atrasado na redução de prêmio de risco, finalmente começasse a performar bem. Então. É, o mercado mais atrasado em cortar juros faz, faz com que a bolsa segure. Então agora ele começa a agir, né? começa a derrubar os juros, futuros principalmente, a bolsa começa a ir bem. Então, a medida que se ele começa a cair, a bolsa deve manter ali um patamar mais alto. E aí fala um pouco do crescimento de bolsa também. E aí eles acreditam que tem as, as ações devem continuar performando bem. Certo. <laughs> E aqui o que eles fizeram, que eu também já trouxe para você. Ou é bem mais sucinta a carta. Tem mais aqui o histórico do fundo, mas eu já coloquei todas as posições deles. A Dália. Dália. Aumentaram o risco do fundo, então eles estão correndo mais risco. Ações, juros e moedas têm aumentado. Vê espaço para a bolsa subir. Estão então, olhando muito para a bolsa, acha que a bolsa vai subir. A que corte de juros não foi totalmente precificado, então tem posição Para ganhar dinheiro em pré e inflação e vão um cenário positivo para o Brasil. A gente vê que as, as gestoras que colocam mais dinheiro em bolsa são as que estão mais positiva com o Brasil, né? Por quê? Um cenário positivo respinga na Bolsa né, das empresas. Então, por isso que o otimismo tem muito a ver com o cenário de, de é... vamos lá! Como as ações refletem a queda de juros? Essa aqui é muito legal, a carta deles. Tá até se estendendo aqui um pouquinho mais. Pode fazer cinco cartas e ter uma aula a mais a aula bônus de mais cinco para a gente poder explorar mesmo para não passar correndo as outras que são muito legais também. Vamos lá. Como as ações refletem a queda de juros? E essa carta aqui, eles fazem um, um, um baita estudo sobre juros. Aqui é um estudo mesmo. Que que é, você quer aprender? Isso aqui é o estudo. Ó, como as ações refletem a queda de juros? Ele fala aqui ó, que o próximo movimento do Banco Central será um de corte ser na taxa de juros. Ele está precificando já. Ó, o mercado já precifica uma queda para a reunião do Copom de 2 de agosto. O que já não é mais uma verdade. Né? Deu ruim. E aí, ó, exploramos nossas últimas cartas como um movimento de desinflação global e no Brasil abre espaço para corte de juros aqui. E o que mais que eles trazem aqui? É, expectativa histórica de IPCA e GPM aqui. Ó. Então o que aconteceu? A inflação do IPCA, lá em abril de 23, o mercado projetava 4%. Agora já está caindo para 2%. A gente fala de IPCA. E GPM de 4,5% para 2%. Tá? É, então, o que eles estão vendo aqui? Pô, um movimento de desinflação. Eles acreditam que vai cair desta forma aqui o IPCA. Que é, isso aqui é a expectativa de inflação. tá? Expectativa de inflação, ou seja, no caso aqui, uma desinflação. Olha lá. Os economistas esperavam no início do ano um GPM de 4,5%. Agora já esperam uma deflação para o ano. O IPCA entre junho e novembro vem caindo rapidamente. É possível que caia ainda mais. Então, isso aqui é um cenário para seis meses, tá? Seis meses. E aí, a queda da gasolina, a apreciação do real, queda dos alimentos pesam bastante. Lembra é que eu falei? Eu mostrei para vocês ou o IPCA, né? Aqui fala ó, com a queda recente da gasolina e dos alimentos. Olha o peso que isso tem no IPCA. A gente já viu aqui. Cadê... Olha só. Gasolina entra aqui em transportes que tem um peso de 20, e alimentos é o segundo com 19. Esses dois caindo já é quase 40 o peso deles praticamente, que eles englobam né, o, o, a, o grupo que eles estão inseridos. Então é bastante coisa. Por isso que refletiu aqui, e eles colocam que são é um dos fatores da, da, da inflação caindo. Né? E é o que eles colocam. Diante desse cenário, o mercado precifica o ciclo de corte de juros em agosto, levando os juros para baixo de 10% no final do ano de 2024. Então, aqui, eles colocam o um movimento de curva de juros e agora caindo ali para os próximos anos. Só que será que as ações já precificam isso? Então, a questão é, a gente acha que os juros vão cair. O pessoal, os economistas não são em qual a velocidade. Então, é um, é um bom momento para entrar em bolsa, mas será que a bolsa já falou, ó, já precificamos isso? É isso que ele quer explicar aqui. É, e ele fala, primeiro, o impacto são os múltiplos das empresas, é, que é o seguinte, você tem uma empresa e você coloca o valor valuation dessa empresa é, mais alta à medida que os juros são menor. Por quê? Valuation, eu vou capturar muito ganho futuro. Por exemplo, a Omibank, quanto vai faturar no ano que vem? Daqui um ano, daqui três anos, daqui cinco anos. Beleza, esse é o lucro. Mas se os juros for muito alto, o lucro lá de cinco anos vai valer muito pouco. O juros está juros alto, pô, daqui cinco anos vou receber, vai valer nada. Agora, se os juros estão baixíssimos, daqui cinco anos está atrativo. Então até que só diminuindo os juros, o valuation das empresas sobe. E as ações sobem como um todo. Tá? Se os juros sobem, o custo do dinheiro fica mais caro e o valor cai. O preço do ativo cai, o preço da ação cai. É, aqui o primeiro impacto é no custo da dívida que é muito alto até porque por, a parte das dívidas do Brasil é indexado à Selic então se eu buscar algum algo eu vou ter um, uma taxa muito maior do que isso é, o custo de os altos o custo de investir em novos projetos e expandir os negócios também aumenta igual eu disse aqui a questão de aumentar o andar se for o caso e aí as empresas adiam, reduzem os planos de investimento, limita o crescimento. Então, eu falo, ó, eu não vou crescer agora, vou ficar aqui com dois andares, não vou aumentar mais um, tá bom, porque é por causa do risco. E aquele fala um pouco da redução do consumo. Então, ele traz realmente um estudo. É muito legal isso aqui. É muito legal. Cadê? O gráfico abaixo mostra a relação entre Selic e a expectativa de crescimento do lucro operacional. É um gráfico invertido, tá? vou mostrar aqui para vocês que é o seguinte, ó, é, quanto maior a Selic, menor é o crescimento do Ebitda. E aqui é invertido a taxa de juros aqui, ó. A medida que a Selic for caindo, ou no caso quando a Selic começou a cair, é, começou a subir, desculpa, o, o Ebitda caiu. Olha só, esse gráfico aqui é confuso, mas vamos lá. Aqui a taxa de juros está invertida e aqui o crescimento está ok, crescimento EBITDA. Então vamos lá, em março de 2020, a taxa de juros estava em 4%, está aqui a taxa de juros, estava em 4%, e o crescimento de, do EBITDA, EBITDA nada mais é do que o lucro da empresa antes de juros, impostos, depreciação e amortização, eu vou falar isso no, na, na aula de valuation, mas acredita-se, acredita-se não, aqui é fato, estava ali em 25% esse crescimento de EBITDA, e aí os juros começaram a subir. Quando o juros chegou a 8%, mais ou menos aqui, o crescimento da EBITDA já estava em 10%. E por aí vai. Chegando a 14%, ou 13,75%, né, que é bem aqui, o EBITDA já estava negativo, ou seja, as empresas sofrendo. Então, a Selic realmente impacta diretamente o lucro da empresa, o EBITDA. Lucro antes de impostos, depressão e amortização. E aqui eu vou trazer para vocês o seguinte pegar aqui o nosso bloco de notas só um conceito rápido o EBITDA que a gente está vendo aqui traduzido para português é lagida né lucro antes de juros impostos amortização e depreciação e por que que o EBITDA é importante eu não pego o lucro líquido porque aqui eu consigo capturar oportunidade oportunidade de ganho o que, que é essa oportunidade é o, lá o Alme o Banco tem uma lagida, por exemplo, de um milhão, vai. Um milhão aqui de, de lagida. E o lucro líquido é, sei lá, é 200 mil reais. Caramba, por, por que isso? Porque tem juros altos, ele paga uns juros aqui de, de 300 mil reais. Ele tem ali muita amortização que dá ali mais de 300 mil reais e ele paga 400 mil de impostos. 400 mil de impostos. Aliás, para bater certinho, eu vou colocar aqui 100 de amortização. Pronto. Então tá aqui, ó. Meu da foi um milhão, só que tem juros de 300 mil, tem amortização de 100 mil, imposto de 400 mil, então eu dou um clique de 200 mil. Você olha como isso aqui como investidor fala: caramba, se eu entrar e arrumar essa operação aqui, eu consigo renegociar os juros. Ele pagar menos. E muitas vezes eu entro até com capital e eu zero os juros. A amortização, eu posso. Diminuir aqui também, posso fazer troca de equipamento, enfim. Posso fazer algum abatimento, seja de amortização ou depreciação, né? No caso de equipamento, seria mais ligado à depreciação. E imposto eu também posso é, ter uma elisão fiscal, que é, eu posso pegar meu time aqui de, de imposto, meu time de fiscal, e ver como que eu posso pagar menos impostos dentro da lei. Ou seja, são coisas que não estão ligado à operação. A operação, que está dando lucro a operação, a operação está dando um milhão de reais aqui a operação. A operação está boa. E a negociação de juros, impostos, amortização, não estão ligados diretamente à operação. Então, eu posso arrumar essa empresa. Eu posso investir na empresa. Agora, se a empresa tem um, um lagida de 200 mil, ou de ah, 300 mil o lagida, e o lucro líquido é 200 mil, tem que... não tem juros... Tem aqui 50 de amortização e 50 de impostos. Você vai falar o quê? Você vai falar: caramba, a empresa está redondinha, está arrumada. Não tem potencial mais de crescimento aqui. Não tem como eu chegar ali com o meu time e ajustar. lá No, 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 outro, no outro case, eu tinha, porque pô, faturou um milhão de reais. Tem um lá de um milhão de reais, uma EBITDA de um milhão de reais. E eu posso negociar juros, impostos, posso entrar com a minha expertise e arrumar a empresa para lucrar mais. Aqui não, aqui já está arrumadinho. Então, nota que mais importante, os dois casos foram 200 mil de lucro líquido, igual os dois. Mas um mostrou um EBITDA muito maior que o outro. Então, por isso que o mercado como um todo utiliza o EBITDA, tá? Dito isso, e aqui, mas afinal, o que as ações refletem? Como falamos acima, as curvas de juros futuras indicam que a Selic pode cair baixo de 10% no final de 24%. Será que as ações especificam isso? Que já vai ter um juros de 10% lá para 2024? Não, eles acreditam que não. É, alguns de nossos modelos sugerem que o mercado de ações deve realmente refletir a queda do juros somente após o início do ciclo dos cortes. Ou seja, Banco Central chegou em agosto, cortou, Bolsa sobe mais ainda. É, ou Banco Central cortou em novembro, Bolsa dispara. Tá? Mas eles até colocam, é claro, que há alguma antecipação pelo lado dos agentes de, de mercado. Ou seja, a bolsa está subindo porque já tem uma perspectiva de queda. A questão é acertar o tamanho dessa perspectiva. Que é, a bolsa subiu, mais baseada em qual tamanho de corte de juros? É isso, se cortar muito, pô, a bolsa vai disparar muito. Se cortar pouco, a bolsa já precificou, não sobe mais bolsa, até pode cair. Ok? Porém, enquanto o mercado de juros já reflete um que abaixo de 10 para o final de 24... Alguns indicadores mostram que as ações do Brasil refletem algo mais próximo de 12. Então, o que eles estão falando aqui? Ó, a bolsa está negociando como se fosse ficar em juros em 12 lá em 24. Se cair para 10, vai ter, a bolsa vai subir mais ainda. Tá? Aí eles colocam como modelo para estimar o tamanho desse potencial de alta que tem a bolsa brasileira. Tá, eles colocam ali o que eles utilizaram no modelo. Então é muito legal isso aqui, porque é um estudo mesmo que eles fazem, passam para vocês. Ou seja, a carta de gestor tem muito conhecimento aqui. De acordo com esse modelo, se ele cair mesmo para baixo de 10%, os múltiplos das empresas têm espaço para subir muito, principalmente as small caps, que são empresas mais dependentes de juros. Né? Small caps. São empresas menores que dependem mais de financiamento, de crescimento, de, de juros baixo para crescer. Aí fala um pouco do, do passado. E aqui é o gráfico que eu, mostrei, que eu falei que ia falar para vocês, ó. É, tá aqui, ó. Então, eles olham aqui a, a diferença de Brasil e Estados Unidos, ó. Aqui, esse gráfico é a diferença, a taxa de juros de 10 anos, Brasil e Estados Unidos. Taxa de 10 anos de Brasil está em 11,2. Taxa de 10 anos para Estados Unidos está 3,7, tá? Tá? É, o período está tá parecido com a taxa, com, a, com o período pré-eleitoral, tá? Esse nível de taxa, essa diferença né? de 11.2 para 3.7 é a mesma que estava no período pré-eleitoral. Subiu, aumentou essa diferença, e depois que passou ali a questão fiscal, caiu. Então, olha só, aqui em setembro de 22. Vamos lá. Aqui em setembro de 22, bem nessa parte aqui, ó, bem nessa parte aqui, era o pré-eleição. Então, estava ali uma diferença abaixo de 8, a diferença. Depois das eleições, o começo do ano, chegou a 10%, diferença. Ou seja, a taxa de 10 anos do Brasil, 10% maior do que 10 pontos percentuais maior do que Estados Unidos. Abriu. E agora, depois do que aconteceu, voltou aqui para baixo. Então, isso aqui mostra o quê? A confiança no Brasil. Gerou muita desconfiança e agora voltou a ter uma confiança. Mais próxima do que ela do período pré-eleitoral. Então, se assim, eu consigo estimar juros Brasil versus Estados Unidos. Tá? Então, isso aqui, ó, ele fala um pouco do futuro. Ao nos aproximarmos do no final do ciclo de aperto de juros nos Estados Unidos e do início do ciclo de cortes no Brasil, aumentamos o risco dos nossos fundos. Aqui que eu trouxe. Ó. Então, eles estão mais otimistas com a economia Brasil e Estados Unidos, tanto é que eles falaram que bolsa pô, tem espaço, então vou colocar mais dinheiro em bolsa, não correr mais risco. Você quer um gestor que vai correr risco? Está aqui. ó. A Dália tá, tá falando isso: que, pô, vai para a bolsa. Você acreditou no modelo deles? Você acha que eles estão olhando para a direção certa? Pô, vou com eles. Estou confiando no gestor. Por isso que é importante ler carta de gestor. Por isso que é importante tá conversando com o seu cliente, ó. Estou tô, tô indicando para você o fundo Dália. Por quê? Por causa disso, disso, disso. Porque eles estimam que, pô, olha só, eles estão estimando. Que que eu, por que você está colocando 30% em bolsa aqui para mim? No meu perfil agressivo, arrojado. Pro seguinte, eles fizeram um, um, um estudo, que eu até posso enviar para você esse estudo, que a Bolsa está precificando que os juros vão ficar em 12% para o final de 2024. É isso que está estimado. Só que a tendência é que os juros caiam para 10%. Então a gente tem um prêmio grande para capturar, porque caindo para 10%, as empresas vão conseguir lucrar muito mais. Porque os juros altos limitam o crescimento da empresa. Então caindo para 10%, não está precificado ainda, as empresas vão valer mais. E isso a Bolsa sobe. Olha como que fica rico. Ele fala, caramba, vou investir nisso. Olha como a gente sai da superficialidade. É muito legal. Mantemos nossos portfólios balanceados, com posições em ações, juros, moedas e commodities, e com proteções. Principalmente contra uma desaceleração mais acentuada da economia americana e tal. E fecha aqui, inclusive dá um telefone e um o contato caso queira tirar alguma dúvida muito legal né A carta deles é um estudo é muito bom e aí já fecha então é isso é uma carta de economia eu adoro as cartas da Dália adoro por conta disso é um aprendizado e uma visão de mercado sai do muro né eu não tá no muro sai do muro é porque eu quero tô acreditando em bolsa por isso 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 tá aqui o modelo tá tal, tal, tal muito legal essa carta muito bom e aí a gente vai, tem mais cinco cartas: da carta da Western, da Asequest, da Capital, da Ebune, carta Quinea. Eu vou fazer um conteúdo a mais, um vídeo a mais, então ao invés de ser 21, vão ser 22, provavelmente 23 aulas, porque vai ter outras de 10 cartas, porque é muito rico o conteúdo de carta de gestor, é muito rico. E aí eu quero explorar cada vez mais isso com vocês. Seja nesse movimento de, 20, de 23 dias, que, que vão ser com essa entrada aqui da carta, Dessas novas cinco cartas, mas muito mais do que isso. É durante o dia a dia. Vou mandar carta para vocês no WhatsApp. Vou ler a carta, fazer um vídeo sobre a carta. Talvez a, a minha ideia, pessoal, é ter um podcast focado em trazer esses gestores para estudar carta. Eu sei que já tem alguns que fazem isso, mas trazer o nosso jeito aqui. Vamos trazer o carta da Dália. Mas qual é a grande diferença? Olha a grande diferença. Nesses podcasts, ainda são poucos né, que fazem isso, mas que tragam um gestor, que trazem um gestores eles falam com quem, os gestores? Com os investidores. Mas aonde está o ganho deles aqui? Alguns não perceberam. No assessor, no especialista, em você que está acompanhando aqui. Então, eu vou trazer o cara da, da área, do verde tal, para quê? Vamos conversar com o assessor, com o especialista. Se você convencer um especialista que o seu fundo é o melhor... Você ganha vários clientes juntos. Porque seu cliente, seu, o especialista vai ter 100, 200, 300 clientes e ele vai começar a falar do seu fundo. Ou seja, é mais escalável. Então, a gente deve fazer isso. Eu vou começar a pesquisar, a procurar um podcast entrevistando o gestor, mais focado em ele conversar com os especialistas e assessores. De uma forma onde ele possa atingir todo o mercado. De uma forma que ele possa convencer os especialistas, os assessores, que o fundo dele é o melhor. E mais do que isso, dá subsídios para você que atende o investidor final. Por que está que aplicando? Por que, que não está? É uma outra pegada de conhecimento feito para o profissional que vai ter que digerir isso e passar para o cliente, convencer o cliente dele a aplicar nesse investimento. Então, essa aqui é a minha missão. Eu quero agradecer demais. Como isso aqui é um vídeo gravado, porque eu tenho um podcast hoje ali no, no Renato Cariani, que a gente vai entrevistar o Igor 3K, iria passar das 8 e meia a 9 horas. Então, eu não queria perder o fio da meada, não queria perder o tempo de vocês. E eu sei que algo gravado tem menos interação que uma live. Então, algo gravado fica mais maçante quanto maior. Por isso que eu resolvi, até pelo tempo, colocar cinco cartas. Amanhã a gente já coloca mais cinco e segue o Barley. Sempre entregar um conteúdo muito pesado para vocês sem ficar enchendo linguiça, porque eu trouxe as cinco cartas e estudamos as cinco cartas para completar. Eu teria que correr carta 6, e tem muita coisa legal ainda para a gente explorar. Carta do Kinéia que tem que explorar, muito legal a carta do Kinéia. E aí eu falo, por exemplo, dando spoiler que o Kinéia já acha que não tem mais prêmio em pré-inflação, mas eu vou contar na próxima aula. Tá bom? Então quero agradecer demais. Muito obrigado a você que assistiu essa live. Já compartilha, se inscreve no canal. Deixe sugestões. Então, mande sugestões para a gente. Pode mandar ali no no direct do Instagram. Pode colocar aqui nos comentários essa live. Fábio, fala de, de uma, da carta tal. Fábio, na, na próxima apanha tal carta. Fábio, fala sobre fundo imobiliário. Fala sobre ações. Coloque um tema de vocês que eu estou sempre olhando. E eu vou buscar entregar esse tipo de conteúdo. Eu quero... A partir de hoje, aliás, a partir do que, do que foi firmado 21 Dias Úteis, é ter conteúdo todos os dias nesse canal, seja ao vivo, seja gravado. Todo dia eu quero trazer ensinamento e conhecimento novo para vocês, porque eu quero o um mercado mais qualificado e eu quero que vocês saiam na frente de todo mundo. Tá bom, pessoal? Tamo junto, até mais. Um